you. Don't you know we're all overtaking me? I just know that until I am a ready daddy, I am always ready to play your game without you. What is daddy? That's all. E aí pessoal, tudo bem? Bom, tô gravando pela segunda vez esse vídeo. Hoje tive a ideia, vou gravar com a câmera, né? E aí eu peguei o vídeo, gravei aqui assim com vocês. Saiu tudo escuro. Que ótimo, perdi o vídeo inteiro. E aí eu até ia subir esse vídeo, que eu falei, ei, não vou fazer outro. Fiz mal bonitinho e tal. Mas vocês não merecem isso. E também não dá pra enxergar basicamente nada. Deixa eu só travar aqui isso também. A luz. E o que eu vim trazer hoje? Hoje eu vim mostrar pra vocês todos os meus produtos de lip balm. Lip balm. Tá? Que eu gosto, que eu acho legal, que eu não acho legal, que é bom, que é bom. Então, bora lá. Agora são meio de 41. Já já tenho que ir pro meu namorado. Na verdade, eu já ia tomar banho, comer aqui, já parei que eu já tô atrasada. Eu tirei uma sonequinha, que eu já acordei 5h05 da manhã, não sei pra quê, mas é isso, né? A vida, são as coisas. E vamos lá. Vou mostrar dos produtos que eu tenho, tá? Quer dizer que eu não tenho. Então vamos lá. Esse daqui eu já tenho, já faz mais de um ano. Foi meu namorado que me deu. Ele sabe que eu gosto de usar. Assim, ele fala, ah, essa boca de frango e tal. Eu falo, é isso. Eu gosto. E ele vai lá e me dá. Ele fala mal e me dá coisas. Então esse daqui é o da Nivea. Ele é vermelhinho. A boca assim de vermelhinha. Esse aqui você sente que ele deixa esse, ó, esse brilho assim. E você sente que você tá com um produtinho na boca. E eu gosto dessa sensação de boca hidratada e tal. Então eu gosto bastante desse. Tá. Então assim, ai, tô procurando um batomzinho de lip balm que dê uma cor. Homem também pode usar, gente, porque dá cor no lábio, tem filtro solar. Então, se você toma muito sol na boca, sua boca começa a ficar escura. Então, pra proteger também, né? Depois, eu tenho esse daqui. A faixa etária de preço dele são uns 20 reais, se eu não me engano, alguma coisa assim. Tenho esse daqui, que é da Avon, que ele é verde. Da marca Faces, da linha Faces. Ele é verde, ó. E ele só tem isso, porque ele fica rosa. Ele tá rosinha. Ele fica nesse tom. E é isso. Tá, ó, ficou rosinha. E eu gosto, ó, aqui embaixo que tá rica. Ó. E ele hidrata bastante também, tá? Eu gosto bastante dele. E às vezes eu uso ele até como blush e tal. Quer ver? Vou mostrar pra vocês. Queria que eu vou tomar banho mesmo. Então vamos lá. Ó, tá vendo? Aí eu aplico aqui assim. Aí eu venho com o dedo assim, ó. Eu vou dar uma porrada na minha cara. Entendeu? E dura bastante, tá? Dura muito. É meio que ele, como se ele sujasse a sua pele. É pitinho. Quase. E ele dura bastante mesmo, tá? É, só que ele não seca. Ele fica aqui assim. Só que quando você vai tirar, você sente que sua mão tá manchada. Tá? Ó, minha mão já deu uma manchadinha. E não sai. Beleza. Depois dele, eu tenho da Francine Elk. Só que esse daqui já tá acabando. Já acabou, na verdade. Vamos ver se não tá. Ó. Eu tenho um gostinho de chiclete. Esse aqui, tá?
E esse daqui é Finica, o lábio. Então se você não gosta de coisa que pinica, esse daqui não é pra você. Esse daqui é um tratamento também, tá? É um tratamento, então se você usa durante 30 dias, pelo menos quando você compra, o papelzinho tá lá dizendo. Se você usar em 30 dias, ele dá uma leve... Você dá uma aparência de boca mais volumosa. Então é isso. Então ele é um tratamento. Ele hidrata muito bem, fica por muito tempo, dá uma corzinha. E eu gosto bastante dele, tá? Não preciso comprar outro, na verdade. É toda a boca rosa, que eu, nossa, meio da boca rosa, preciso comprar. Não comprei por preguiça mesmo. Depois deles, eu tenho que eu não gostei, que eu, tipo assim, comprei porque eu não tinha mais, que é a manteiga de cacau. Eu tinha um Rolon, que era muito bom. E aí já tinha acabado e tal, e eu fui na farmácia. Eu não sei nem fazer o quê. Aí eu virei assim, tava lá dois e pouco. Aí eu falei, ah, esse aqui. Eu falei, ah, peguei. Nunca mais compro. Esse aqui. Porra. Então, é da marca Zinzin. Ele não hidrata nada. E é muito, muito fraquinho. Tipo... Pelo menos eu não... Quando eu não gosto, eu não uso. Então eu não estou usando ele. E não sinto nada de... Assim, ó. Uma diferença. Então, também R$2,50, né? Mas é legal pra você estar na bolsa e só dar uma passadinha assim. Mas ele nem uso. Depois vamos para... Eu tenho esse Nivea aqui, ó. Também. Essa laranjinha é o Sun Protect. Tava travando aqui a tela. Pra vocês poderem enxergar. Ah, não. Cara, eu fiquei igual o filme, o vídeo que eu fiz. Pronto. Esse daqui, o Sun Protect, ele é muito legal. Ele é bem grosso. Esse daqui é o mais grosso de todos. Então você passa, sente a textura dele grossa. Ele tem filtro solar 30, esse. Tá? Então ele é bem potente mesmo. Eu não tenho costume... De utilizar ele por causa dessa textura dele mesmo. É bom. Mas assim, pra dormir, é bom você passar bastante dele assim, ó. Nem precisa passar muito. E dormir. Mas durante o dia eu não gosto, eu não sinto. Eu sinto que ele é grosso, que ele hidrata, ele protege. Mas eu gosto dessa coisa brilhosa. Mas ele é um produto muito bom, esse daqui. Só quando você quer dar uma hidratação power, ele é ótimo. Vai pra praia, ele é ótimo. Depois eu tenho o Carmed, esse daqui, ó. Tava estourando. Esse Carmed aqui, ele é bem legal. Ele é maravilhoso, ele é de baunilha. E ele hidrata muito bem mesmo. Ele hidrata muito, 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 muito. É gostoso, você passa ele, você fica assim, ó, meia hora. No vídeo que eu gravei, que eu fiquei tudo escuro, eu usei o farei dele. Ele é incrível, muito bom. Isso aqui é um hidratante... Labial maravilhoso. Gente, pode comprar esse daqui também. Maravilhoso. E tem esse Sunless também. Filtro solar 30. Tá? Ele é bem legal também. Ele protege, hidrata. Tem filtro solar 30. Ele é Rolon, alta proteção. Esse daqui, ele deixa a boca assim também. E ele é Rolon. Esse daqui eu gosto também. Esse daqui é muito bom. Que é Rolon. Rolon. E é isso. Únicos produtos, então vamos lá, que eu gosto, que eu uso mesmo, então vou mostrar pra vocês, que eu gosto mesmo. São esses daqui, né? Que é o da Faces, eu gosto bastante. O Sunless é muito legal. Francine Elke é muito bom. Carmed é muito bom. E o Nivea é muito bom. Por que eu não pus o outro? É que eu não tenho costume mesmo, mas esse daqui é muito legal também. Hidratação maravilhosa. O único que eu não gosto, assim, é esse. E esse daqui eu não uso com tanta frequência. E esse daqui é só em extrema necessidade. Ai, acabou, vou comprar pra ter. Compra pra ter. E é isso. Mas assim, você vai ver que ele vai durar, acho que, a minha vida toda. Você entendeu? Minha vida toda. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa seu like aqui pra mim. Comente se você já usou algum desses. Qual que você gosta mais. E é isso. Um grande beijo. Então é mais.